Brasília é famosa por seus traços, desde seu plano urbanístico, passando pela moderna arquitetura. Traços fortes em notas musicais. Na força de sua população e na beleza de um céu sem igual. Uma cidade que a partir de 2014 também será conhecida pelos traços da bola. E por isso, mais do que um estádio, Brasília está levantando um monumento à altura de sua beleza, arquitetura e história. O Estádio Nacional de Brasília terá capacidade para 70 mil espectadores, com assentos marcados e retráteis que proporcionarão conforto para circular e assistir aos jogos a uma distância inicial de apenas 7,5 metros do campo, que por sua vez foi rebaixado 4,8 metros da altura original, permitindo maior visibilidade de todo o público sobre os 105 por 68 metros de gramado. Todos os assentos estarão protegidos do sol e da chuva por uma moderna cobertura. As áreas do público serão divididas em arquibancada inferior, intermediária e superior, sendo ainda 74 camarotes e área VIP. Privilegiados também serão os 2.850 jornalistas confortavelmente instalados com toda a tecnologia necessária para que o espetáculo também possa ser apreciado longe daqui. E por falar em conforto, os acessos ao Estádio Nacional de Brasília foram projetados pensando na praticidade e rapidez para o público. Uma vez no estádio, o público contará com uma área social de passeio e lazer, com bares e restaurantes, dando suporte a esta incrível arena multiuso, garantindo fluxo e aproveitamento mesmo após o Mundial. Para melhorar a integração do futebol com o Polo Cultural de Brasília e facilitar ainda mais o acesso, uma conexão subterrânea será construída interligando o estádio ao Centro de Convenções Ulisses Guimarães. O objetivo do projeto é tornar toda a experiência inesquecível. Desde o caminho pelas largas ruas de Brasília, com acesso que se dará pelo Eixo Monumental, uma avenida de 6 pistas que faz conexão direta com a Esplanada dos Ministérios e os principais monumentos da cidade, até o momento inesquecível de entrar no Estádio Nacional de Brasília, contemplar sua estrutura, usufruir de seus serviços e, finalmente, assistir aos jogos com conforto e visibilidade em qualquer ponto do estádio. Assim como Brasília foi construída em 4 anos, em meio ao mais absoluto nada, e hoje mostra ao mundo inteiro a importância da capital federal no coração do país, o Estádio Nacional de Brasília está sendo erguido com responsabilidade, determinação e segurança. E vai mostrar a todos que a Copa do Mundo FIFA 2014 tem uma casa completa e pronta para receber o maior espetáculo do futebol.